Oi, gente, bom dia. Começando mais um vlog aqui pra vocês. E estamos aqui na saga da mudança. Mas olha só o tempo hoje, ó, tá bem nublado. Ainda bem que a gente não vai levar os móveis hoje, só amanhã. Então tomara que amanhã não esteja chovendo, né, ó? Que hoje o tempinho está desse jeito. Gente, eu vou começar a tirar aqui essas decorações da sala, que o Sandro vai começar a retirar as prateleiras. Eu trouxe essa caixa aqui do mercado, vou colocar aqui dentro para não correr o risco de quebrar, gente. Tô com muito cuidado nessa parte, porque essas coisinhas assim, ó, são bem sensíveis na mudança, né? Qualquer coisinha que bater, quebra. E também vou guardar a minha placa do YouTube. E aqui essa rack, a gente vai levar ela montada assim mesmo. Eu vou só tirar toda essa parte aqui de cima. Ali já tirei algumas coisas, o quadro. A gente comprou uma tinta areia e é igualzinho esse tom aqui, ó. Então, tudo que a gente for tirando de adesivos, buracos também, vou passar massa corrida. Eu não, né? O meu marido. E aí, ele vai pintar com essa tinta que ele comprou. Já coloquei as decorações aqui nessa caixa. E essa caixa aqui eu vou levar com bastante cuidado. Eu não coloquei assim nada em papel, porque eu vou levar ela no carro mesmo, no meu colo, para não correr o risco de quebrar nada. Se fosse uma viagem muito longa e se fosse dentro de caminhão, eu teria que embalar tudo com jornal, mas não vai precisar. E vocês me perguntaram bastante no outro vídeo da Mia. Ela tá assim, vendo que tá acontecendo alguma coisa, ela fica super atenta. E também ela já tá vendo a bagunça aqui da casa, então ela fica às vezes querendo brincar, né? Acho que ela pensa que a gente tá brincando. Se a gente tá pra lá e pra cá, ela fica atrás, pegando no pé, querendo morder, sabe? Então acho que ela tá achando que tudo é uma brincadeira, né, Mia? A mudança? Gente, consegui tirar aqui o meu adesivo, mas pelo que vocês estão vendo, né? Já estragou bastante aqui a parede, a tintura, né? Porque essas casas vão pintando, pintando, aí acaba ficando muito sensível à tinta. Você coloca qualquer quadro com fita dupla face ou adesivo e acontece isso daqui, ó. Metade da tinta fica no adesivo. E olha só como que ficou aqui a parede, ó. Mas a gente, como eu falei pra vocês, tem a tinta, né? A gente vai pintar aqui, retocar. E como vocês podem ver, ó, aqui embaixo era uma tinta branca. E aí passaram essa tinta por cima e fica uma tinta como se fosse casca de ovo. Você colocou qualquer coisa, vai soltando a tinta, ó. Essa de baixo, ela é bem mais firme a tinta do que essa de cima. E eu coloquei o meu adesivo nesses saquinhos para ele não grudar tudo no outro. Ó, tá vendo que depois eu vou limpar, né, tirar todas essas partes aqui de tinta que ficou para colocar na parede lá da outra casa. Porque esse adesivo aqui, ele é muito legal. Ele tem esse material aqui, ele é bem resistente. E é só eu comprar outra fita dupla face que ele vai ficar novinho, gente. E fica muito lindo na parede. Oi, gente, como vocês podem ver, já está ficando com eco aqui na casa. É, hoje já é outro dia, ontem foi tão corrido que eu não consegui continuar o vlog para vocês. E olha só aqui a situação da pessoa, cara de cansada, gente. Meu pé tá inchado. A gente levou muito peso ontem, o Sandro, né? Principalmente o Sandro, tadinho. É, mas eu ajudei ele bastante. Então, o meu pé à noite, eu não sei o que aconteceu. Foi descendo as escadas aqui, ele tá bem inchado, mas já tá bem melhor, tomei um anti-inflamatório, né? O ruim assim, que como eu ainda tô movimentando muito, fica doendo na hora que eu tô pisando no chão. E agora eu vou atualizar vocês aqui como é que tá a mudança. A gente já levou quase tudo. A gente nem contratou caminhão, a maioria das coisas a gente levou no nosso carro. E como fica assim próximo, a gente levou num carrinho mesmo, aqueles carrinhos de carga, sabe? Então, foi bem tranquilo assim a mudança. A gente foi levando aos poucos, né? Foram 3 dias levando a mudança, gente. Por isso que meu pé ficou desse jeito. Então a casa aqui já tá vazia, aqui a sala, só tem uma planta aqui. E o Sandro já tá ali, ó, tapando os buracos da parede onde ficava o armário. O Rafa, tadinho, tá cansado aqui, ó, no chão. Aproveitando a internet, porque ainda não tá lá na outra casa. E deixa eu mostrar aqui pra vocês essa princesa que tá aqui aproveitando a praia, aqui esse sol de praia. É Mia, no papelão. E ela na mudança, ela ficou achando que tava sendo brincadeira, gente. A gente carregando as coisas, ela ficava querendo pegar a perna, mordendo, sabe? Coisa de gato assim, brincando.
Ela ainda não tá assim com noção que ela vai para outra casa, né, Mia? Hein, Mia? Tá gostoso aí, Mia? Sozinho, Mia? Como eu falei para vocês, ela ama um papelão, né? Tá aqui, ó, deitadinha. E daqui a pouco eu vou levar ela lá para outra casa, na caixinha, né? Aquela de transporte. Eu vou mostrar para vocês como que vai ser a reação dela. Muita gente fala que gato tem que trancar ele dentro de casa alguns dias, né? Porque senão eles podem fugir, que eles acham estranha a casa. Então a gente vai tomar cuidado assim nesse primeiro momento. Para você não ficar assustada lá na outra casa. E lá na casa também, gente, eu tenho que colocar uma tela no portão da frente da garagem para ela não ir para a rua. E tem vários gatos dos vizinhos, né? Porque senão ela começa a fazer amizade. Ixi, se ela sair de casa, vocês já sabem, né? Que ela não é gata assim que foi criada em rua, ela é muito inocente. A gente é uma menina inocente, gente. Eu não conheço as maldades desse mundo ainda. Gostosa, coisa gostosa, essa gata sem vergonha, gostosa. Aí. Quer brincar com o papelão? Cadê o papelão? Você quer brincar? Você quer brincar? Você quer brincar com o papelão? Aqui na sala tá assim, gente, essa bagunça. Ainda tem que levar aqui essa TV, ó. A planta que ainda tá ali. Eu tirei o adesivo aqui, como eu mostrei pra vocês, né? A parede ali. Sandro vai dar um jeito ali. A gente já passou tinta pra cobrir também. Aqui ainda tá os cabos da internet, que a gente vai transferir só semana que vem. Ali a Mia toma do sol dela da tarde. E o mozão tá aqui, ó. Homem trabalhador. Tudo bem, gente? Boa tarde para todos. Bom final de semana aí. Tudo de bom. Ele tá aqui tampando os buracos, ó, que a gente fez, né? Com as minhas decorações. Aí ele comprou a tinta no tom da parede aqui, que é a areia, para cobrir. Inclusive, a gente pintou esse murinho aqui, ó. Tá vendo? Ficou limpinho, ó. Tava manchado, né? Que vai sujando no dia a dia. Aqui, ó, as tintas fazendo o teste. Porque a gente comprou a tinta, ela ficou mais escura. Ele foi fazendo os testes aqui para ficar na mesma tonalidade da parede. Pra deixar tudo limpinho aqui pro dono, né? Esse armarinho aqui tava embaixo dessa pia ali, ó. Que eu colocava a cortina. E esse armário eu transformei também, gente, com um papel contact, ó. Não sei se vocês lembram. Quem acompanha o canal deve ter visto. Tá vendo? E ele ficava embaixo da pia, só tá um pouco sujo. Mas não estragou, tá vendo, ó? E uma outra coisa que vocês me perguntaram muito aqui nessa casa. Como que a gente colocou a cortina aqui, deixa eu mostrar agora pra vocês, ó. Então o Sandro cortou essa parte aqui do varão e fixou aqui com epóxi. E agora também não vai ser difícil de tirar, né? A gente vai tirar, porque não vai deixar aqui. É com uma faca mesmo, a espátula, é só fazer assim, ó, que vai sair, não vamos deixar aqui, né? E aqui na parede eu ainda vou tirar aqui os meus quadrinhos, eu vou tirar agora. E aqui, ó, o Sandro já tampou os buracos do armário, tá vendo? Com massa corrida. Também vou tirar essa cortina aqui para colocar lá na casa nova, que vocês viram que ela tem uma janela na cozinha, né? No vídeo aí do tour. Quem não viu o vídeo do tour, eu vou deixar aqui em cima o tour pela casa nova. Rafa tá aqui descansando, né? A gente já almoçou. Aí ele falou: mãe, eu vou sentar um pouco aqui que eu tô cansado, tadinho. Trabalhou muito hoje, Rafa? Sim. Trabalhou nada, só ficou aqui no joguinho, ó. Aqui na lavanderia também, eu deixei essas roupas aqui, tava secando, gente. Eu vou tirar ainda pra levar. Já tá tudo vazio. Tem só as coisas da Mia aqui, a ração, a água, a areia, que daqui a pouco eu vou levar também. Eu deixei aqui pra ela não ficar assustada, lá que tá muita bagunça ainda. A Mia está aqui de novo, né, Mia? Você vai pra casa nova, Mia. E agora, gente, vou mostrar a bagunça que ficou aqui nos quartos. O banheiro já tirei tudo também. Tá a caixinha da Mia, ó, que a gente vai levar ela pra outra casa. Que ela já tá aqui vindo atrás de mim, pra curiar o que eu tô fazendo. E aqui no quarto do Rafa, ainda falta a gente desmontar a cama. Como a gente dormiu aqui hoje, aí a gente levou a cama por último, né? Pra não ficar bagunçado lá o quarto. Tem muita coisa, então só eu prefiro deixar a cama do Rafa por último. E ele tava aqui deitado pra descansar um pouco. Falta ainda eu tirar aqui os quadros aqui, ó. E eu vou ter que tirar com bastante cuidado, porque essas fitas dupla face, elas estragam muito a parede. Como eu mostrei pra vocês, né? Quando eu fui tirar o adesivo, ela tira toda a tinta. Ali o Sandro já tirou os nichos, ó. Ainda ficou aquele quadrinho ali, também na parede que eu vou tirar. Meu quarto, né? Que também está vazio. Só tem umas bagunças aqui no chão, normal, né? De mudança. Ainda falta tirar a cabeceira da cama. Aqui, ó, já tá bem. E esse quarto,
Quando ele tá assim vazio, parece grande, né? Ó, olha o espaço onde ficava a cama. Mas ele não é tão grande, não. Ainda tá faltando eu tirar isso daqui da parede, gente, que fixou muito a fita. Eu tava até ali com a faca, ó, a faca tá ali em cima. Eu tava tentando tirar sem danificar a parede, mas eu acho que vai arrancar aí um pedaço da massa corrida. Tava tentando com cuidado tirar a fita dupla face, mas não vai ter jeito. Mas vai ter que passar uma massa corrida também para dar uma disfarçada. Vou tirar aqui o espelho também. É isso, gente. Tá aqui vazio o quarto. O banheiro também tem que tirar as coisas aqui do banheiro. Porque a gente ainda vai tomar banho aqui hoje. Porque lá não vai dar tempo de instalar o chuveiro, que já tá ficando de tarde, ó. O chuveiro ainda está aqui no quarto. Esse meu varão aqui eu vou colocar lá no outro banheiro. Que vocês veem lá, não tem box, né? E ele é de pressão, ó. Então eu vou conseguir colocar lá a cortina, pelo menos para não molhar tanto o lado onde vai ficar a pia. Gente, olha só o meu pé como que tá inchado, ó. De tanto fazer esforço, né? De carregar peso, saco pesado. Gente, a única coisa que eu vou sentir falta aqui dessa casa é esse pé de manga aqui da vizinha. Porque eu gostava muito aqui de ficar olhando pra ele aqui da janela. E à tarde aqui aparece muito passarinho. Eles fazem ninho aqui, não sei. Então fica uma bagunça de passarinho aqui. Olha só como que tá lindo, cheio de manga. E eu tava aqui até na expectativa, né, de conseguir pegar umas mangas aqui da janela, ó. Depois que ficasse maduro, mas vai ter que ficar pra próxima pessoa que morar aqui na casa, gente. Olha como tá cheio de manga. Até aqui em cima tem, ó, bem pertinho da janela. Então, como vocês viram, a gente já conseguiu levar quase toda a mudança. É, hoje só tem que levar algumas coisinhas aqui que eu mostrei pra vocês. E amanhã eu já mostro pra vocês como é que tá ficando lá na nova casa. E a gente já conseguiu colocar o armário da cozinha. Gente, ficou lindo, porque foi a primeira vez que eu consegui deixar o meu armário da cozinha inteiro numa parede. Porque sempre nas outras casas ele ficava metade numa parte, metade na outra. E depois eu vou mostrar lá, eu gravo lá pra vocês gente, também. Chegamos aqui na casa nova. Eu acabei de trazer a Mia. Eu vou abrir aqui pra ela conhecer o ambiente novo, né? Ô, Mia, vai lá, Mia. Sai pra você conhecer a nova casa, Mia. Hã? Não precisa ficar com medo, não, bebê. Ela tá achando estranho. E aqui tinha uma lagartixa ontem, gente, no quintal. Coitada, se tiver aqui ainda. Vai cheirar tudo, né? Conhecer a nova casa. Ela tá um pouco assustada. Que lavanderia, Mia. Olha o rabo em pé, gente. Olha o rabo. Tipo como se estivesse em alerta, né? O que você tá caçando aí? Ih, mas já foi. Olha isso. Sai daí, sai. Olha isso, já foi atrás da lagartixa. Tinha uma lagartixa ali embaixo. Gente, eu achei muito engraçado o rabo dela. Ó. A casa nova, Mia. Você gostou da casa nova? E esse rabo levantado? Hã?